Os chapo, a lama, a batalha, os ramos de erva daninha, o vinho, as taças, a chaga, a mortalha do Cristo abandonado. Tintinam os cálices, as bocas imundas que os tocam, é o mais longo dos dias. Jovens almas deixando este mundo com a bênção de bispos rotundos. Fomos excomungados, Jesus, os pobres estão banidos do culto oficial, da hóstia eclesial dos ricos. A guerra e o estampido da morte enterrou nossos sonhos, os cadáveres de jovens soldados, rostos e cérebros amontoados. Anéis e cetros, vitrais de 1000 metros, carpetes de sangue tingidos. Nos fundos de uma abadia, o diabo declama a sua homilia. No norte sol, nate sumus.